Parashat Shat primero Shabbat del año 5784. ¿Cierto? Shabbat Chuba, ese se llama. Shabbat Chuba también. Para Shat Shirat una en verdad también es llamada de Shirat, de cántico de Azino, Una verdad esta para eh, de acuerdo a o Ramban, fala sobre todo a diáspora y a redención de Am Israel. em toda essa galuta que nós estamos. Mas a gente vai apenas falar duas explicações do Rahayim sobre esta praxá. A primeira, sobre o segundo versículo da praxá, em capítulo 32, versículo 2, a Torá nos diz assim, Moshe diz para o povo, ele coloca o céu e a terra como testemunhas. Vai jorrar como a chuva, vai cair como a chuva, minha, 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 minha adquisição se refere sobre a Torá. Tizal es un sinónimo de árabe ¿no? que se va a ir <coughs> Caer como orvalio me os dice. Y explica jaime Makadosh que en la verdad podemos explicar esto siguiente, como se refiere sobre la Torah este versículo, y jamí me empirqué a vos diceran, y men que en gente, si no te imparnasá, la persona no te torá pero dice dizu Orajay Makadosh y men torá en que que es de cuando usted ve afetada a Parnasá, analice cómo está su estudio de la Torah. Porque hasta cuánto que usted va a estudiar más Torah, más brahá va a eterna su Parnasá, ¿cierto? Así dice Oraja y Makadosh en esta primera explicación. Y, por otro lado, la persona no debe dejar de trabajar para... Por eso, si estudia, no puede trabajar más, tiene que ser... Conjunto. Na sequência, continua explicando a cada um: que assim como a falta de alimentação pode é fatal para a pessoa, a falta de Torá também é fatal. E em relação à Torah Shevichtav, está escrito Likri, e foi comparado com a chuva. Pois a Shema deu a Torá Shebichtav, a Torá escrita. E em relação a Torá Shebaalpê, está escrito em Bratí. Meus dizeres, que foi, foi dado balpe, verbalmente. E a Torá Shebichtav foi dado como chuva e a Torá Baalpê como orvalho. Pois a Torá Shebichtav é o principal e a base de tudo. Mas a Torá Shebaalpê é o que sustenta a Torá Shebichtav. Que o tal, que o orvalho. E vocês podem perceber, diz Orahai que o orvalho é constante. Não tem época de chuva e não chuva. Sempre tem orvalho, todos os dias do ano. É chuva tem momentos de chuva, tem épocas de chuva. And Israel chove no inverno, não chove no verão. Então, a Trashabi al pé é mais, abrange mais o tempo da pessoa. Em todo momento tem que estar controlado o Esta é a primeira explicação do Orachai sobre o Peixoto Tazino. E a segunda, vamos na sequência da Shirá. A Torá diz em versículo 11, deste de capítulo mesmo, 32. E a Torá diz assim. Que como uma águia vai fazer acordar seu ninho. Agora vou explicar. Algo zalá viraje sobre sus pinchinhos, a águia, sobre sus crías, va a voar, va a pairar. Y froskenafafikajeu, el y eli águia estende sus asas y va a pegarlos, y Saeu alebrato carrega elis encima del colo. Y aquí Rashi explica, vamos a explicar la explicación de Rashi, que <coughs> a águia, para no asustar a sus crías, cuando él iba llegando, él iba haciendo barullo de, de longe, antes llegan un niño. Y a Aruf, kamma, tar, Al Gozalá, Virajev, él iba ir pairando, ¿cierto? Y eso se compara con Akadosh Baruj Hu, que cuando él vino a entregar a Torá, él no asustó a ellos, él vino de todos los lados. <coughs> y a secuencia del versículo, a mí me explican, Rashitrais. Y fáfica en que Kaheu Juruju extende sus águias, como agua, de sus asas, así también carrega él sobre él Cualquier pássaro, cuando él leva a su cría, leva a él con las patas, que tiene que llevar a cría y transportarla. La águia le va encima, ¿por qué? Porque todos los pássaros voan más bajo que aguia águia. Y e águia podía pegar estas crías para comerlas, entonces le va embaixo. defendendo, mas a águia não tem medo de outra de outra de outra ave mais que voa mais alto porque o que mais vo, voa alto é a águia então não tem problema então leva em cima nas costas essa é a explicação que diz a Rashi se mas o aquí aqui liga isto com chuva e nós estamos na seretim de chuba e justamente vem aqui uma dica então diz orachay makados o seguinte é, que quando a Israel transgridi, a palavra da Hashem a cada a Israel e punia a pessoa ao aleno, ele faz isto divagar primeiro ele atinge alguma coisa que não é o físico dele algum bem material dele acontece alguma coisa a pessoa se toca já faz chovar então não tem mais isso vai progredindo se a pessoa não presta atenção e não faz chuva. está certo e isto que que é que divagar Hashem con piedad, cierto, se mandan y saion a carregar que que Y extende estende suas asas dizurajai makados, se refiere que estende suas asas acaban de estender su brazo para recibir. Que con extende estende su mano y eminópsuta le cabel chavim estende sua dereita, eh, no es que la sua dereita para recibir eres que fa, faza en chua Y e esto es A intenção. E Fros Kenafaf e Carreu. e a Carrega ele certo, como os Malachim carregam em cima. Assim a carrega aquele que faz chuva e aproxima para si. Esta é a explicação de Orahaimakadosh. shalom